Imagine um mundo vibrante, onde cores vivas dançam em um cenário de serenidade subaquática. Um lugar onde a vida floresce em formas inimagináveis e cada canto guarda um segredo a ser descoberto. Esse mundo existe, escondido sob as ondas, nos recifes de corais. Muito mais do que simples formações de calcário, os recifes são um verdadeiro tesouro da natureza, abrigando uma diversidade incrível de vida marinha e desempenhando um papel vital na saúde dos oceanos. Porém, esse paraíso submerso está em perigo. A cada dia, os recifes enfrentam ameaças que colocam em risco não apenas a sua beleza, mas a própria sobrevivência das inúmeras espécies que dependem deles. Neste vídeo, vamos explorar o fascinante mundo dos recifes de corais, entendendo sua importância ecológica, as interações complexas entre as espécies que os habitam e as graves ameaças que os desafiam. Prepare-se para uma jornada pelo coração dos oceanos, onde a vida pulsa em um ritmo próprio, cheio de mistérios e maravilhas. Vamos descobrir como esses ecossistemas extraordinários sustentam tanto a vida marinha quanto humana, e por que a sua preservação é essencial para o futuro do nosso planeta. Bem-vindo ao mundo subaquático dos recifes de corais. Os recifes de corais são conhecidos por sua impressionante biodiversidade, abrigando cerca de 25% de todas as espécies marinhas, apesar de ocuparem menos de 1% do fundo do oceano. Este ambiente único serve de lar para uma variedade imensa de peixes, moluscos, crustáceos e outros organismos marinhos, muitos dos quais não são encontrados em nenhum outro lugar do planeta. A complexidade estrutural dos recifes cria inúmeros nichos ecológicos, permitindo que diferentes espécies coexistam e prosperem. Além disso, a interação entre essas espécies resulta em uma rede alimentar altamente interconectada e resiliente. A vida nos recifes de corais é uma dança de interdependência. Espécies de peixe, por exemplo, encontram abrigo e alimento entre os corais, enquanto esses mesmos peixes ajudam a manter os corais saudáveis ao consumir algas que poderiam sufocar os recifes. Predadores como tubarões e moreias desempenham seu papel controlando as populações de peixes menores, garantindo o equilíbrio do ecossistema. Essa teia complexa de interações é essencial para a manutenção da biodiversidade e da saúde geral dos recifes. Infelizmente, essa incrível biodiversidade está ameaçada por atividades humanas como a pesca excessiva, a poluição e as mudanças climáticas. A destruição dos recifes de corais não significa apenas a perda desses ecossistemas, mas também a extinção potencial de inúmeras espécies que dependem deles. Portanto, proteger a biodiversidade dos recifes de corais é fundamental para preservar a riqueza natural dos oceanos e garantir a sobrevivência das espécies marinhas. Nos recifes de corais, as interações entre as espécies não são apenas uma questão de sobrevivência, mas também de cooperação e mutualismo. Um exemplo notável é a relação entre os peixes-palhaço e as anêmonas do mar. Os peixes-palhaço encontram proteção entre os tentáculos das anêmonas, que são venenosos para a maioria dos predadores. Em troca, os peixes-palhaço afastam intrusos que poderiam prejudicar a anêmona e também trazem alimento para ela. Esse tipo de relação simbiótica é comum nos recifes e demonstra a complexidade das interações ecológicas nesses ambientes. Outro exemplo fascinante de comportamento nos recifes de corais é a caça cooperativa entre peixes diferentes. Em algumas situações, espécies como os garoupas e as moreias trabalham juntas para capturar presas. As garoupas, com seu corpo ágil, conseguem perseguir peixes em águas abertas, enquanto as moreias, com seu corpo serpenteante, podem entrar em fendas e buracos onde as presas tentam se esconder. Essa cooperação aumenta as chances de sucesso para ambas as espécies e exemplifica a inteligência e adaptabilidade dos animais que vivem nos recifes. Além das interações entre diferentes espécies, os recifes de corais também são palco de comportamentos únicos dentro das próprias espécies. Alguns peixes, como o peixe-limão, exibem complexos rituais de cortejo, envolvendo mudanças de cor e padrões de nado elaborados para atrair parceiros. Essas exibições
não apenas garantem a reprodução, mas também reforçam os laços sociais dentro dos grupos, contribuindo para a estabilidade das populações. Esses comportamentos exemplificam a riqueza de vida que os recifes de corais sustentam e a importância de proteger esses ecossistemas. Os recifes de corais enfrentam uma série de ameaças graves, muitas das quais são causadas pelas atividades humanas. Uma das principais ameaças é o branqueamento dos corais, um fenômeno causado pelo aumento das temperaturas dos oceanos. Quando as águas se tornam muito quentes, os corais expulsam as algas simbióticas que vivem em seus tecidos, causando a perda de cor e, eventualmente, a morte dos corais. Esse processo enfraquece o recife e reduz sua capacidade de sustentar a vida marinha, levando a uma diminuição significativa na biodiversidade. Outra ameaça crítica aos recifes de corais é a acidificação dos oceanos, resultante do aumento dos níveis de dióxido de carbono na atmosfera. Quando o CO2 é absorvido pela água do mar, ele forma ácido carbônico, que reduz o pH da água e dificulta a capacidade dos corais de construir suas estruturas de carbonato de cálcio. Isso enfraquece os recifes, tornando-os mais vulneráveis à erosão e menos capazes de resistir a tempestades e outros eventos climáticos extremos. A acidificação, portanto, representa uma ameaça existencial para os recifes de corais em todo o mundo. Além disso, a sobrepesca e a pesca destrutiva também estão entre as principais causas da degradação dos recifes. Práticas como a pesca com dinamite e cianeto, comuns em algumas regiões, destroem os recifes e matam indiscriminadamente a vida marinha. Mesmo a pesca mais tradicional pode ter impactos negativos, ao remover espécies-chave que são essenciais para a saúde do ecossistema. Para proteger os recifes de corais, é essencial adotar práticas de pesca sustentáveis e regulamentar rigorosamente as atividades pesqueiras nas áreas recifais. Os recifes de corais atuam como barreiras naturais, protegendo as costas de muitas regiões tropicais ao absorver a energia das ondas e tempestades. Essa proteção é especialmente vital em áreas suscetíveis a furacões e tsunamis, onde a presença de recifes pode significar a diferença entre uma costa intacta e uma devastada. Ao diminuir a força das ondas, os recifes ajudam a reduzir a erosão costeira, protegendo não apenas as praias, mas também os manguezais e outros ecossistemas costeiros que dependem de águas mais calmas. Em lugares como o Caribe e o Pacífico Sul, comunidades inteiras dependem da integridade dos recifes para proteger suas casas e meios de subsistência. Além de proteger a costa, os recifes de corais também contribuem para a formação de novas terras. Ao longo de milhões de anos, os corais criaram atóis e ilhas, que hoje abrigam diversas formas de vida, tanto marinha quanto terrestre. A constante deposição de materiais calcários pelos corais faz com que as estruturas recifais cresçam e se expandam, ajudando a manter a integridade das áreas costeiras. Esse processo é lento, mas vital para a formação de ilhas e a manutenção de ecossistemas únicos que dependem dos recifes. Contudo, a destruição dos recifes por atividades humanas, como a pesca com explosivos, a mineração de corais e o turismo irresponsável, está comprometendo essa função vital. A perda dos recifes pode expor diretamente as costas a tempestades mais intensas, resultando em inundações e danos significativos às infraestruturas costeiras. A longo prazo, a degradação dos recifes pode levar à erosão acelerada das costas, colocando em risco não apenas os ecossistemas, mas também as comunidades humanas que dependem deles para sua sobrevivência. Assim, a preservação dos recifes de corais é essencial não apenas para a vida marinha, mas também para a proteção das zonas costeiras. Os recifes de corais são fundamentais para a subsistência de milhões de pessoas em todo o mundo, especialmente em regiões tropicais. Esses ecossistemas fornecem uma abundante fonte de alimento, com peixes e outros frutos do mar que constituem a base da dieta de muitas comunidades costeiras. Além disso, a pesca em recifes é muitas vezes a principal fonte de renda para pescadores artesanais, que dependem das capturas diárias para sustentar suas famílias. A biodiversidade dos recifes
garante que essas comunidades tenham acesso a uma variedade de recursos, essenciais para sua segurança alimentar e bem-estar. Além da alimentação, os recifes de corais são um importante motor econômico para o turismo. As águas cristalinas e a rica vida marinha atraem mergulhadores, snorkelistas e turistas de todo o mundo, gerando bilhões de dólares em receitas para as economias locais. Hotéis, restaurantes, escolas de mergulho e outros negócios dependem diretamente da saúde dos recifes para atrair visitantes. Em muitas ilhas e regiões costeiras, o turismo baseado em recifes é a principal indústria, e a degradação desses ecossistemas poderia ter impactos devastadores na economia e no emprego. Por fim, os recifes de corais também têm um valor cultural inestimável para muitas comunidades indígenas e locais, que há séculos consideram esses ecossistemas como sagrados e centrais para suas tradições e modos de vida. As práticas culturais e espirituais ligadas aos recifes são passadas de geração em geração, fortalecendo os laços sociais e a identidade coletiva. A perda dos recifes, portanto, não representa apenas um desafio ecológico, mas também uma ameaça à herança cultural de muitas populações. Proteger os recifes de corais é, assim, uma questão de justiça social e de preservação cultural. Diante das ameaças crescentes aos recifes de corais, iniciativas de conservação e restauração estão se tornando cada vez mais essenciais. Uma das estratégias mais eficazes é a criação de áreas marinhas protegidas, onde as atividades humanas, como a pesca e o turismo, são reguladas ou proibidas para permitir a recuperação natural dos ecossistemas. As AEMPs têm mostrado resultados positivos em várias partes do mundo, com aumentos na biodiversidade e na resiliência dos recifes. Esses esforços dependem de uma gestão eficaz e da colaboração entre governos, comunidades locais e organizações não governamentais. Outra técnica promissora é a restauração ativa dos recifes de corais. Esse processo envolve o cultivo de corais em viveiros subaquáticos e, posteriormente, o transplante dessas colônias para recifes degradados. Pesquisadores estão desenvolvendo métodos para selecionar corais mais resistentes às mudanças climáticas e às doenças, aumentando as chances de sobrevivência e sucesso das colônias transplantadas. Embora a restauração ativa seja ainda uma prática emergente, ela representa uma esperança para a recuperação de recifes que foram severamente danificados por atividades humanas. Além dessas abordagens, a conscientização e a educação ambiental são fundamentais para a conservação dos recifes de corais. Campanhas educativas que promovem práticas sustentáveis de turismo e pesca, bem como a redução da pegada de carbono, podem ajudar a diminuir as pressões sobre esses ecossistemas. Envolver as comunidades locais na proteção dos recifes também é crucial, pois são elas que mais dependem desses ecossistemas e têm o maior interesse em sua preservação. Através de uma combinação de esforços científicos, governamentais e comunitários, é possível garantir um futuro para os recifes de corais. O futuro dos recifes de corais está em um ponto crítico. Se as tendências atuais de aquecimento global, acidificação dos oceanos e destruição ambiental continuarem, muitos dos recifes do mundo poderão desaparecer nas próximas décadas. No entanto, há razões para otimismo. Iniciativas globais, como o Acordo de Paris, que visa limitar o aumento da temperatura global, e esforços locais de conservação, estão começando a mostrar resultados. A adoção de tecnologias verdes, o fortalecimento das políticas de conservação e a mudança nos padrões de consumo podem contribuir significativamente para a proteção dos recifes de corais. Além das ações globais, o desenvolvimento de novas tecnologias e práticas de conservação oferece esperança para a sobrevivência dos recifes. Pesquisas em genética e biotecnologia estão abrindo portas para a criação de corais mais resistentes às mudanças climáticas. Técnicas como a reprodução assistida e a manipulação genética podem ajudar a acelerar a adaptação dos corais a novas condições ambientais. Ao mesmo tempo, o monitoramento por satélite e outras tecnologias avançadas estão permitindo uma vigilância mais eficaz dos recifes, ajudando a detectar
e responder rapidamente a ameaças como o branqueamento e a pesca ilegal. O futuro dos recifes de corais depende também de uma mudança de mentalidade. Reconhecer a importância desses ecossistemas e agir de maneira responsável são passos essenciais para garantir sua preservação. A educação ambiental, especialmente entre as gerações mais jovens, desempenha um papel crucial em moldar atitudes e comportamentos que possam proteger os recifes para as gerações futuras. Com um esforço global coordenado e um compromisso de todos, ainda há tempo para salvar os recifes de corais e assegurar que eles continuem a ser um tesouro da natureza. Os recifes de corais são verdadeiros baluartes da vida nos oceanos, desempenhando papéis essenciais tanto para o equilíbrio ecológico quanto para o bem-estar humano. Sua biodiversidade única, os complexos comportamentos das espécies que neles habitam e as interações simbióticas que os mantêm vivos são um testemunho do incrível poder da natureza para criar e sustentar a vida. No entanto, como vimos, esses ecossistemas estão enfrentando ameaças sem precedentes que podem levá-los à extinção. O futuro dos recifes de corais depende das escolhas que fazemos hoje, desde a redução das emissões de carbono até a proteção ativa desses ambientes. Cada ação conta. Não se trata apenas de salvar uma bela paisagem subaquática, mas de preservar uma peça vital do quebra-cabeça que mantém o equilíbrio do nosso planeta. O que está em jogo é nada menos do que a saúde dos oceanos e, por extensão, a nossa própria sobrevivência. Ao entender a importância dos recifes de corais e o papel crucial que desempenham, podemos nos unir em torno de um objetivo comum: garantir que as gerações futuras possam herdar um mundo onde os recifes de corais ainda prosperem, colorindo os mares com sua vida vibrante e servindo como um lembrete constante da interconexão entre todos os seres vivos. A preservação dos recifes de corais é um desafio monumental, mas é também uma das causas mais nobres que podemos abraçar.